O que aconteceu ao seu irmão? Nada que você gostaria de saber. Eu perguntei, não perguntei? E pra quê? Suponho que você vá salvar o dia como sempre, como se fosse outra missão qualquer, hã? As coisas não são tão simples assim. Então vou esperar até você querer falar. Céus, você tem que ser sempre tão nobre assim? Me poupe, né? Você está distraída. É uma mera consequência do fato de eu ver o invisível. Já me acostumei com esse dom. Entendo. Mas nós estamos em uma situação implacável e eu odiaria ver você morrer. Você tem razão. Eu preciso me concentrar. Apesar de ainda sentir como se parte de mim estivesse dormindo em um reino distante. Você passou por maus bocados. Isso vai sumir com o tempo. Seria bom. Mas eu tenho a sensação de que se trata de algo mais complicado e desagradável que isso. Minha mãe esteve viva este tempo todo. Embora minha felicidade seja imensa, é difícil aceitar que ela nunca tenha procurado nem o tio Deckard, nem a mim. Ela falou que era para o meu próprio bem, mas ainda assim... Bom, ao menos eu a tenho de volta. Aqueles que você escolheu para lutar ao seu lado são um bando interessante. Crianças, segundo meu coração, com defeitos tão interessantes. Irina, você é bastante animadinha para alguém que carrega um fardo tão pesado. Cormac já reparou. Ora, não finja que não reparou nos olhares dele. É melhor ele se lembrar dos votos que fez. Ou talvez não. E aquele lindo, hein? Ah, ele me faz rir. Ele pode esquentar minha cama qualquer noite dessas. Que homem! Me lembra meu segundo marido. Me disseram que você estava lá durante a destruição do Monte Ariadne. Baal, o Senhor da Destruição, corrompeu a sagrada pedra do mundo para escravizar a humanidade. Por mais inconcebível que fosse, eu fui forçado a destruí-la. E tudo o que havia em volta. Saiba que mundos inteiros foram destruídos nas batalhas que o paraíso e o inferno travaram pela pedra. A destruição de Ariadne foi lamentável. E acredite, eu paguei caro. Encontrei minha mãe, Adria. Ela está viva, mas a guarda imperial a abandonou no cemitério. Nós a encontraremos. Os amaldiçoados nasceram quando uma peste necrótica se espalhou pelo Kegistão séculos atrás. Os infectados as... Então, nada da minha filha. De algum modo, eu já sabia que minha mãe estava viva. Eu sempre soube. Notícias boas, espero. Mas lembre-se de que sua mãe pode não ser a pessoa que você imagina.
aqui. Fale sobre a Pedra Negra das Almas. Nós sabemos das três das quais os Orabos prenderam os males supremos. Para que serve esta aqui? Seu mestre Belial tem bons motivos para temê-la. Deixem-na em paz. Rendam-nos! Leia, filha, você sabe quem eu sou? Minha querida, eu observei você por toda a sua vida, mas nunca ousei me aproximar por causa do perigo que sempre me acompanha. Aqui não é seguro. Vamos embora. Você sobreviveu à destruição da Pedra do Mundo. A explosão dispersou a luz e a harmonia do meu ser angelical. Vaguei incorpóreo até o reino do Pandemônio, onde minha forma foi restaurada. Isso me tomou 20 anos mortais, mas finalmente voltei ao lar no paraíso celestial. Seus irmãos de Arvas ficaram felizes com a sua volta? Não. O Conselho Ângeles acreditou que eu havia posto toda a criação em perigo e que eu deveria ser julgado por meus atos. Então eu soube que o paraíso estava perdido, a menos que os humanos nos ajudassem a enfrentar o ataque iminente do inferno. Estranho Deckard nunca ter dito por que parti. Ele sabia que eu tinha ido combater os Lordes do Inferno. E eu sabia que ele protegeria você. Ele... se foi. Então o destino quis que nos reencontrássemos. O trabalho de Deckard, o seu trabalho é minha batalha. De acordo com os textos horádricos, restam apenas dois males. Belial está aqui em Caldeon e Asmodan ainda vai se revelar. Você se arrepende de ter abandonado Leia? O quê? Não, eu nunca vi as coisas assim. Ela cresceu em segurança enquanto eu arriscava a vida buscando a nossa salvação. Era o sacrifício que eu precisava fazer. Seja como for, Leia alcançará seu verdadeiro potencial com minha orientação. Você não tem nada para fazer? Você conhecia bem Deckard? Nos tempos da escuridão de Tristram, passamos muitas noites na estalagem do Sol Nascente, discutindo os textos horádricos e os compêndios arcanos que reuni em minhas viagens. Você chegou a vê-lo novamente? Só de longe. De tempos em tempos, nossos caminhos se cruzavam e eu via Leia de relance. Muito me afligia não poder me revelar, nem criá-la como minha filha. Como você foi capturada? Eu estava tentando fugir da cidade. Eu tinha voltado para pegar algumas coisas antes de sair em busca da cabeça de Zoltan Kel quando eles me encontraram. Esse Zoltan Kel me parece ser um tipinho bem duvidoso. Ninguém tem a cabeça separada do corpo sem um bom motivo. Nós precisamos dele para conseguir a Pedra das Almas. Bom, se é assim. Mas eu não confio em nenhum desses magos ancestrais. Estão sempre aprontando. E sua esposa não foi queimada na fogueira por bruxaria, suponho. Eu a libertei no meio da noite, então fugimos. Eles nem nos perseguiram direito. Acho que estavam felizes por terem se livrado dela. Você arriscou a vida por alguém que você nem conhecia. Pouca gente faria isso. Ela não era bruxa. Era uma mística.
Mas só fomos descobrir isso depois que nos juntamos à caravana dos vecinos. Essa história fica para outra vez.